Hello, Hirsk here, and welcome to Daily Dose of Albion Online. Ini pakai Odin bangsat goblok. Nossa, é luta essa porra, é luta. Nossa. Não, faz isso, mata essa porra não, bate não. Só mata 8-3 e corre. Porra, Jorge, tu vai morrer aí, caralho. Dá pra pegar, filho. Mano, que isso, velho. É só finalizar ele, pô. Ele me bateu, é só matar. Porra, só não é. Patrz, to jest ten grubas. Ej, leży. Podcinaj go pięknie. Ja schodzę z mounta. Patrz. Cofka teraz, podcinaj go. Czekaj, ja się podcinam. Co jest, kurwa? Opłacało się to, kurwa. Rematando, no. Não mames, velho. Luteto! Luteto! Eu tenho frial, mas dá pra gente virar. Eu tenho um skin 10 só. Ah, mata esse cara aqui, pô. Matei o healer. Me ajuda! Prende esse cara, que ele morre. Um segundo. Ah, eu morri. Não. 3 segundos eu vou estunar. É você. Estuna ele, que ele vai ter o W de sul. Estunei. Ah! O cara!